graças a Deus. Então, com essa prece que nós iniciamos mais um Evangelho Lar sobre prece. Tema que vocês escolheram, né? Todos nós, na verdade, escolhemos através do Facebook da Federação, que é o capítulo 27 do livro Evangelho Segundo o Espiritismo, a partir do item 9, ação da prece, transmissão de pensamento. Então, a partir de agora, vocês vão poder acompanhar a nossa leitura através das telas que nós vamos expor, né? Vocês podem ir acompanhando. E vamos já começar com a primeira tela, começar a leitura já do Evangelho. Vamos lá. A prece é uma invocação, mediante a qual o homem entra, pelo pensamento, em comunicação com o ser a quem se dirige. Pode ter por objeto um pedido, um agradecimento ou uma glorificação. Podemos orar por nós mesmos ou por outrem, pelos vivos ou pelos mortos. As preces feitas a Deus, escutam-nas os espíritos incumbidos da execução de suas vontades. As que se dirigem aos bons espíritos são reportadas a Deus. Quando alguém ora a outros seres que não a Deus, falo recorrendo a intermediários, a intercessores, porquanto nada sucede sem a vontade de Deus. Então, desde já, o texto de Kardec nos traz a ligação que a prece tem com o pensamento. Acima de tudo, a prece é algo que envolve um mergulho nos nossos pensamentos, né? E é através do pensamento que a prece se processa, e não através das palavras, né? Uhum. Então, já desde o início, já de um modo bem didático, Kardec vai ensinando o que é a prece, né? É uma invocação, ou seja, você clama pela presença de outrem, do próximo, estejam eles encarnados ou não. E o que vocês podem contribuir conosco em relação justamente essa relação entre pensamento e prece, o poder do pensamento na prece, até que ponto ela pode atingir, né, a Deus, a espiritualidade, que Kardec nos informa aqui os caminhos percorridos pela prece, né? Uhum. Algo primordial para a gente entender a concepção espírita de prece, que o texto vai mostrar nos próximos slides, é que nós compreendemos a prece não no sentido puramente místico e religioso, como o próprio título diz, transmissão do pensamento. Então, é uma compreensão que pode atingir não só as pessoas que têm uma conduta religiosa, uma prática já de oração, mas também as pessoas que buscam conhecimento pelo viés da ciência. Então, você falar em pensamento, em transmissão, é algo assimilável por qualquer tipo de pessoa, né? A pessoa não precisa ser educada ou ter uma prática de vida religiosa. E como Kardec diz, é uma invocação, é você chamar, né? Chamar a Deus, o Ser Supremo, como o texto nos diz, que é o alvo mais elevado dessa transmissão do pensamento. Não há ser superior a Deus, como a gente sabe no Espiritismo, é a causa de toda a vida. Ou a gente faz um chamamento a uma entidade espiritual particular, do mundo espiritual, desencarnado, podendo ser um parente nosso que já se foi para a pátria verdadeira da vida, ou mesmo direcionar esse pensamento para um ser encarnado, já que tanto os desencarnados quanto os encarnados pensam, e a comunicação se dá pela via do pensamento. João tocou num ponto interessante, que é o dos intermediários, né, da prece, do nosso pensamento, e lembrou um pouco a história, né, que a gente pode encontrar no livro Entre a Terra e o Céu, né? Uhum. Que havia uma menina que ela fazia uma prece pedindo a proteção à mãe dela, né? Por conta que no lar havia muitos conflitos, e deixa que todos os conflitos que surgiam naquele lar eram justamente em decorrência da ação da sua mãe, que na verdade estava agindo como uma obsessora. Mas é interessante quando ele fala que Deus
está sempre ciente de tudo, nada está contra a vontade de Deus, porque mesmo a prece que a gente dirige a esses irmãos, nenhuma prece é perdida. Então, às vezes, a gente se desestimula. Será que Deus vai ouvir a minha prece ou não? E a gente não tem ciência do poder que a prece ela exerce. Então, possamos ter certeza disso. Nenhuma prece ela é perdida, né? Exatamente. É, você falou nesse livro, e esse livro realmente tem muita relação com a prece, né? Acho que o livro todo toca muito no poder da prece, desde o início, desde o primeiro capítulo, quando que nos traz uma concepção bem espírita, ou seja, bem atual também, que a prece, na verdade, é todo desejo nosso colocado em pauta por nós, seja através de palavras, seja através de atitudes, e esse desejo nosso, ele é sempre atendido, né? Sempre atendido. Não que a gente saiba como pedir ou o que pedir, né? Muitas vezes a gente acha que está pedindo uma coisa, mas agindo de outra forma, né? Então o desejo faz parte desse contexto, de tudo isso envolvido, não só o que a gente pede através de palavras. Posso pedir assim uma satisfação monetária, satisfação em dinheiro, sucesso patrimonial, mas agir de uma forma que não me leve a isso, ou um merecimento meu que não seja compatível com esse pedido. E então, as ações vão se sobressair em relação às palavras, né? Exatamente. Mas isso, inclusive, eu estou até antecipando um pouco. A princípio, é interessante a gente ver como a doutrina espírita, realmente, como o João falou, instrumentaliza esse conhecimento sobre prece. Algo que para nós parecia até então mais místico, né? Uhum. Se torna algo assim que a gente estude sobre, né? Vai estudar as consequências. Há inclusive estudos científicos, mas vamos prosseguir, já continuando sobre esse assunto que vai ser também resgatado em outros momentos. No segundo slide, nós já podemos acompanhar pela tela na FEPB.tv. O Espiritismo torna compreensível a ação da prece, como nós falamos, explicando o modo de transmissão do pensamento, quer no caso em que o ser a quem oramos acuda ao nosso apelo, quer no em que apenas lhe chegue o nosso pensamento, para aprendermos o que ocorre em cada circunstância. Em tal circunstância, precisamos conceber mergulhados no fluido universal que ocupa o espaço, todos os seres encarnados e desencarnados, tal qual nos achamos neste mundo dentro da atmosfera. Então, já nos traz, né, uma visão nova. Primeiro, resgatando o fluido, trazendo a figura do fluido universal, mas antes, no texto, já explica aquilo que a gente tinha comentado, como o Espiritismo vai atrás da compreensão do que é da ação da prece, como age. Sobre a questão do fluido em particular, aí Kardec já mostra, digamos, o elemento, ou meio através do qual o nosso pensamento viaja para que atinja o seu objetivo. Assim como a gente sabe pela física que a voz, né, viaja através do ar e atinge o audiente, o nosso pensamento também tem um meio para que ele possa ser propagado. E esse meio chama-se, no Espiritismo, fluido cósmico universal. É um meio naturalmente invisível, porque tem como sua estrutura aquilo que é de mais sutil, em termos de matéria, mas não deixa de ser algo real. Então, a ação que o nosso pensamento exerce no fluido produz uma propagação mental que vai atingir o seu objetivo. Então, esse aspecto do fluido é muito importante a gente compreender, senão a gente não entende como se dá o mecanismo da prece do ponto de vista da ciência espírita, né? Senão seria algo puramente místico. A explicação em termos de ciência espírita é essa: existe um fluido que compõe todas as coisas e uma das funções dele é transmitir o nosso pensamento. E muito interessante como a própria física, em particular a física quântica, ela vai se aproximando, exatamente, cada vez mais desses argumentos que já são
expostos pelo Espiritismo, né? Uhum. É, particularmente esse ano eu venho assistindo várias palestras, né, a respeito do assunto, mas assim, no sentido de como a própria ciência ela está se humanizando, né? Ela mostra alguns aspectos que fazem com que a gente se sinta cada vez mais conectados, né? Conectados uns com os outros, como é, nós temos é, uma carga de responsabilidade, né? E só citando, fizeram uma experiência, eu não lembro agora ao certo é, com quem foi e onde foi, mas está contido naquela palestra, né? Espiritismo, aliás, física quântica e espiritualidade, de um professor. Professor Laércio. Está no YouTube, inclusive, se vocês quiserem dar uma olhada. E lá ele cita é, uma experiência que eles fizeram com um rapaz, né? Que eles isolaram numa caixa metálica e é, ele tinha capacidades, né, de transmitir os seus pensamentos, né? Uma capacidade dita paranormal, né? Segundo a ciência. E aí, se fosse uma coisa magnética, o pensamento ele não viajaria por conta da caixa do isolamento magnético, né? Mas como se tratava do pensamento, ele viaja, no caso, ele é transmitido através de um outro meio. De um outro meio que é muito mais sutil, que seria o fluido cósmico universal. Ou seja, dando essa noção de que as barreiras físicas, elas não mais limitam as pessoas. Então, se eu estou aqui e eu estou pensando por uma pessoa que está doente, então o meu pensamento vai chegar àquela pessoa. Exatamente. É interessante como o fluido universal, esse conceito, responde hoje em dia muitas perguntas da ciência, né? Como a gente procura um meio que esteja a totalidade das coisas, dos átomos, né? E o fluido é justamente esse meio, né? Bom, então o pensamento a gente ainda não tem, não consegue manipular tão bem, porque a gente não tem esse conhecimento do meio que ele viaja ainda, né? Porque é igual a um pensamento aqui que eu faça a uma pessoa que esteja em outro planeta, ou vamos dizer aqui na Terra só apenas, num local muito distante da gente, por exemplo, o Japão. Não há espaço para o pensamento, né? Uhum. Então não há partícula viajando, né? Uma partícula como nós conhecemos, viajando no meio que nós conhecemos, né? Por exemplo, a internet agora, a gente tem noção que a gente está transmitindo através de uma rede, a gente sabe muito bem essa rede, até onde vai para chegar nas casas das pessoas. Mas o pensamento se transmite através do fluido universal, né? Que é isso que a ciência vem procurando, esse meio mais sutil, que é difícil a gente às vezes até conceber isso, né? Uhum. Mas vamos prosseguir para o próximo slide. Esse fluido recebe da vontade uma impulsão. Ele é o veículo do pensamento, como o ar é o do som. Com a diferença de que as vibrações do ar são circunscritas, ao passo que as do fluido universal se estendem ao infinito. Dirigido, pois, o pensamento para um ser qualquer na Terra ou no espaço, de encarnado para desencarnado, ou vice-versa, uma corrente fluídica se estabelece entre um e outro, transmitindo de um ao outro o pensamento, como o ar transmite o som. Então ele faz até essa comparação, né, que a gente tinha comentado. Uhum. Nós sabemos muito bem como se dá, né, como se dá o meio em que se comunicam, onde viaja o som, né, e as implicações que ele tem, até onde ele pode ecoar. Mas o pensamento não. O pensamento a gente... uma coisa que ecoa assim sem a gente ter muita noção até onde vai, até onde chega, quais são os limites. E dentro da doutrina espírita, a gente tenta enxergar através do lado mais moral, né? Veja bem. Justamente sobre isso que Ismael traz agora, a parte moral, que não é porque Allan Kardec aborda a questão da prece pelo viés da ciência espírita que ele está querendo dizer que devamos renunciar ou nos desfazer dos apelos do coração.
A explicação de que a prece acontece pela transmissão de um pensamento, que existe um meio que transmite esse pensamento, que é o fluido cósmico universal, não implica você tornar a prece um ato puramente mental. Como se você estivesse cumprindo só a intenção, o objetivo do seu aspecto intelectual, sem que com isso o coração tomasse parte. O objetivo não é esse. No Espiritismo, quando se pretende ciência, de fato, exerce a pesquisa dos fenômenos do contato espiritual com o mundo material, não anula o aspecto moral. Ele vai explicar para a razão como essa dimensão espiritual trabalha. Mas isso não quer dizer que a gente deva esquecer os apelos do coração. No primeiro slide, Allan Kardec caracteriza três aspectos da prece e essa parte moral fica muito evidenciada, né? Quando a gente pode, através da prece, fazer um pedido, um agradecimento ou um louvor. Sobretudo a parte do louvor ou glorificação, que é quando a gente reconhece o Criador como a causa que nos deu a vida e, em reconhecimento a esse ser tão pleno de poder e de bondade, nós temos atos de louvor. Tanto é que uma das 10 leis morais que a gente aprende na terceira parte do Livro dos Espíritos trata justamente a lei de adoração. Exatamente. E Allan Kardec pergunta aos espíritos qual é a forma de a gente prestar o cumprimento da lei de adoração. Como nós podemos exercer de fato a prece? E eles respondem que é pela elevação do pensamento. Como Jesus já fazia o seu ensinamento na época junto com os fariseus, saduceus e outras correntes judaicas, mostrando que o que mais vai contar quando estamos em oração não é o exterior, a ritualística, nem a quantidade de palavras, né? No capítulo que dá origem a esse capítulo 27, um trecho de Mateus, Jesus diz que quando a gente quiser orar, a gente se feche em nosso quarto interior e não façamos como outros que vão às ruas com demonstrações ritualísticas e quantidade de palavras, né? Não é isso que vai contar, mas sim a nossa intenção real e o nosso rendimento de graças ao Criador. Então, para que fique claro, esse ideal, o Espiritismo, com a explicação científica, não anula o ato nosso mais íntimo do coração, que é o lado moral e espiritual. E apenas complementa, na verdade. Exatamente, complementa. Esse início, quando ele fala que o fluido recebe da vontade uma impulsão, eu acho que trata bem do que João falou, que ele aproxima mais de nós a prece, né? Então, quando a gente pega, por exemplo, um copo d'água e nós produzimos aqui uma onda que vai oscilar na água, a gente tem como meio a própria água. Mas há uma impulsão, que foi o meu dedo, que pegou e bateu, tilintou, né? Da mesma maneira que o fluido cósmico universal ele age como meio para a transmissão do pensamento, há uma impulsão. E essa impulsão está muito mais próxima, muito mais tangível de nós do que a gente imagina, que é a nossa própria vontade, né? Então, por isso, cuidado com a vontade que nós devemos ter, porque vontade é algo constante em nossa vida. A vontade já é um indício de vida, de ação, né? E a vida é constante trabalho, é constante ação, é constantemente estar fazendo escolhas, né? É constantemente estar agindo, interagindo com esse meio. Pois é, eu até lembrei de outro trecho do livro Entre a Terra e o Céu, que, como a gente já disse, tem muito a ver com isso, né? Em que ele compara o desejo, a vontade de uma planta em direção à luz, né? Tá bem no início, né, do livro. Se você colocar, exatamente, bem no início do livro. Muito bonito. Se você colocar uma planta longe de um foco de luz, ela vai procurar, né? Como a gente estuda isso, tem aquelas experiências, você coloca uma plantinha dentro de uma caixinha e ela vai sair por aquele buraco indo atrás de luz. Ou seja, essa vontade, ele considera isso, inclusive, como uma prece. Até isso, para você ver que é muito mais sublime, né? A prece, como você disse, tem a ver com esse impulso da vontade que é constante nas nossas vidas. Vamos prosseguir, tem muito mais coisa também. Próximo slide. Vocês já podem acompanhar aí na tela. A energia da corrente guarda proporção com a do pensamento e da vontade. E assim que os espíritos ouvem a prece que lhes é dirigida, qualquer que seja o lugar onde se encontrem, é assim que os espíritos se comunicam entre si, que nos transmitem suas inspirações,
que relações se estabelecem à distância entre encarnados. Essa explicação vai com vistas aos que não compreendem a utilidade da prece puramente mística. Não tem por fim materializar a prece, mas tornar-lhe inteligíveis os efeitos, mostrando que pode exercer ação direta e efetiva. Nem por isso deixa essa ação de estar subordinada à vontade de Deus, juiz supremo em todas as coisas, único apto a torná-la eficaz. Então, João, é justamente aquilo que você disse, né? Isso. Como o Espiritismo vem, na verdade, unir essas forças da ciência e desse misticismo que, naquele sentido mais profundo da palavra, né? Isso. O místico não o pejorativo de hoje em dia, né? Mas, assim, o contato com a própria divindade, o próprio Deus, né? Que por muitas vezes é tão... distante de nós, quando na verdade nós temos a chave para termos o contato direto, né? Através das nossas preces. E o interessante, já desde o começo, ele nos traz a noção de que, independente da direção da nossa prece, a quem nós direcionamos a nossa prece, a espíritos, amigos nossos, a espiritualidade amiga, com certeza ela passa pelo crivo divino, né? Pela influência de Deus. Na verdade, tudo faz parte dessa unidade. E quando ele já traz essa noção desde o início, e a gente vem comparando com as noções da física, por exemplo, que hoje em dia, como a gente já falou, a gente percebe quanto mais tudo vem ficando conectado, na verdade, né? Uhum. Inclusive, através dos estudos, a gente percebe que os átomos, na verdade, estão todos relacionados, né? Há estudos, há palestras sobre isso. Diego citou aqui uma sobre física quântica e espiritualidade. Há outras mais no campo da medicina. Mas tudo no sentido de que a ciência está agora acordando para o sentido de que, na verdade, tudo no universo faz parte de uma só substância, que às vezes é mais denso ou não, e tudo está conectado. Eu acho isso até bonito de se falar, né? Muitos filmes hoje em dia estão explorando essa questão. Há um filme, inclusive, que vai estrear no fim do ano, né? A Viagem. Que eu não sei o conteúdo dele, mas pela apresentação através do trailer, traz muito essa questão de que nós todos estamos envolvidos, né, nessa onda de pensamentos, de interligação. Seguindo essa ideia de Ismael, tudo está conectado. A gente vai entender como Deus, quando Kardec diz no final do slide, né, sendo juiz supremo, consegue julgar todas as preces. A gente pensar, só na Terra nós somos bilhões de habitantes. O mundo espiritual, bilhões. E contando todos os planetas, todos os sistemas, a gente perde a noção em termos numéricos de quantos seres inteligentes existem na criação. Então, a pergunta simples é: como é que Deus dá conta de tantos pedidos para julgar, para atender imediatamente, para atender depois de alguns meses, ou para não atender da forma que a gente gostaria, mas em outro modo, no caso sendo um modo mais benéfico aos olhos da espiritualidade, não aos nossos olhos materiais de hoje. Então, como Deus consegue ter esse contato direto e julgar todas as preces? O fluido universal explica isso. Uma vez que Deus é a causa primeira, né, e dele proveio o aspecto material, o aspecto espiritual, e uma das transformações em termos de matéria é o fluido cósmico, e ele está presente em todo o universo. Então Deus tem um meio, né, uma conexão, se a gente fosse pensar, uma super rede que o mantém conectado com todos os seres que ele criou. Então ele mesmo já criou um mecanismo de conexão para que nada no universo se perca e tudo mantenha uma ordem e uma harmonia no princípio de unidade. Tá? A gente entende, como é o objetivo do texto de Kardec, a ação não só nossa em relação a Deus ou ao Espírito, mas como o Criador consegue julgar todos os pedidos. Eu acho tudo isso muito bonito, porque ele fala sobre a questão da nossa responsabilidade, né? Porque à medida que você conhece esses mecanismos, você tem por obrigação começar a repensar suas atitudes, seus pensamentos. E lembra um pouco aquilo que Francisco de Assis já falava, né? Irmão Sol, Irmão Lua. A gente olha assim, nossa, como assim Irmão Sol, Irmão Lua, né? Como é que ele fala de toda essa conexão com os animais, com
os seres vivos, né? Na verdade, isso já estava presente na sua vida. E quando a gente volta o nosso olhar mais além, não é para que simplesmente a gente se admire diante da grandeza do universo e da sabedoria de Deus, mas para que a gente volte os nossos pensamentos reconhecendo esses mecanismos para as pequenas coisas, para que a gente possa igualmente progredir, igualmente fazer com que essas relações elas se tornem mais harmoniosas. Verdade, interessante isso. A gente vai seguir, nós estamos com o tempo apertado, então vamos ler mais de um slide, vamos ler os dois próximos slides, duas próximas trechos, né? Você pode já acompanhar aí na tela. Se em duas partes se dividirem os males da vida, e Kardec já entra no ponto moral, né? No aspecto moral da prece. Se em duas partes se dividirem os males da vida, uma constituída dos que o homem não pode evitar, e a outra das tribulações de que ele se constituiu a causa primária, pela sua incúria ou por seus excessos, ver-se-á que a segunda, em quantidade, excede de muito a primeira. Faz-se, portanto, evidente que o homem é o autor da maior parte das suas aflições, as quais se pouparia se sempre obrasse com sabedoria e prudência. Você já pode acompanhar o próximo trecho, né? Não menos certo é que todas essas misérias resultam das nossas infrações às leis de Deus e que, se as observássemos pontualmente, seríamos inteiramente ditosos. Se não ultrapassássemos o limite do necessário na satisfação das nossas necessidades, não apanharíamos as enfermidades que resultam dos excessos, nem experimentaríamos as vicissitudes que as doenças acarretam. Se puséssemos freio à nossa ambição, não teríamos de temer a ruína. Se não quiséssemos subir mais alto do que podemos, não teríamos de recear a queda. Se fôssemos humildes, não sofreríamos as decepções do orgulho abatido. Se praticássemos a lei de caridade, não seríamos maldizentes, nem invejosos, nem ciosos, e evitaríamos as disputas e dissensões. Se mal a ninguém fizéssemos, não houvéramos de temer as vinganças, etc. Então, ele já nos traz esse conhecimento moral característico da doutrina espírita e nos colocar bem com o pé no chão, né, analisando os nossos sofrimentos, né, no sentido de que a gente às vezes reclama tanto das circunstâncias, né, quando na verdade a maioria das coisas que acontecem na nossa vida depende totalmente da nossa conduta. Pouco não se pode evitar, né? Pouco são aquelas provações realmente que são necessárias, que não há como fugir, mas mesmo assim nós poderíamos trabalhar para compreendermos, né? Então, dentro dessa noção, vocês têm mais algo a comentar sobre essa parte moral que ele já acrescenta a questão da prece, que envolve nesse contexto já. Kardec fala aí sobre a lei de Deus, né? Como a gente ainda sofre por não cumprirmos a lei de Deus. A lei de adoração é uma das leis que a gente ainda não consegue, de fato, viver da forma como nós deveríamos, que se a gente for fazer uma análise dos três aspectos da prece, né? Pedir, louvar e agradecer. Qual desses aspectos, é uma reflexão para todos nós, a gente mais utiliza em termos de prece? A maioria de nós utiliza mais o pedido. E muitas vezes o pedido de coisas que não têm uma real utilidade, uma real necessidade para a nossa atual encarnação. Como Kardec disse no texto, que Ismael acabou de ler, a gente peca pelo excesso. Nós não nos contentamos com aquilo que é necessário, que nos proporciona uma vida simples, tranquila, harmônica. A gente quer sempre mais, mais e mais. E o excesso produz deficiência, como também a carência vai nos trazer problemáticas existenciais. Se nós conseguíssemos, de fato, assimilar a lei divina, seja na primeira revelação com os 10 mandamentos de Moisés, seja na síntese que Jesus faz no amor e na demonstração de muita sabedoria e de compreensão
das nossas questões humanas que Allan Kardec faz no Livro dos Espíritos com as 10 leis morais, nós de fato viveríamos bem mais felizes e evitaríamos males que são desnecessários. Por imprudência nossa, por insensatez, a gente cai em situações de sofrimento que poderiam ser evitados. Então a reflexão é para a gente voltar ao nosso interior para a lei divina e buscar vivenciá-la em sua plenitude. E tem uma coisa bem interessante também, que é quando ele fala que há os males que nós podemos evitar, né, por conta das nossas próprias decisões, das nossas ações, né? Mas há aqueles que são inevitáveis, né? Mas ele deixa uma coisa muito clara, mesmo diante destas ações, desses eventos que não dependem da nossa vontade, que eles podem nos acometer, a gente ainda pode utilizar o recurso da prece para poder evitá-los. E ele deixa uma coisa também bastante clara. Não é que os nossos mentores, os nossos espíritos protetores, eles vão desviar de nós o mal. A gente tende a ter uma noção, um pensamento voltado para o ego, em que a gente acha que tudo está girando em torno da gente e que de repente uma coisa se choca no centro. A gente não se percebe também em deslocamento, que a gente pode acabar se chocando com o problema. Então, o que mais acontece é que quando nós volvemos no nosso pensamento, quando nós nos voltamos, né, para essa sublimação, para o nosso contato com nossos guias, a gente se permite guiar, ser guiado, né? Então, nós somos desviados dos problemas, mas ele deixa claro também, tudo diante do nosso livre-arbítrio. Nunca o nosso livre-arbítrio é afligido. Exatamente. Então, vamos para o último slide, já para partindo para o nosso encerramento. Vocês já podem acompanhar aí. Está no pensamento o poder da prece, que por nada depende nem das palavras, nem do lugar, nem do momento em que seja feita. Pode-se, portanto, orar em toda parte e a qualquer hora, a sós ou em comum. A influência do lugar ou do tempo só se faz sentir nas circunstâncias que favoreçam o recolhimento. A prece em comum tem ação mais poderosa, quando todos os que oram se associam de coração a um mesmo pensamento e colimam o mesmo objetivo, porquanto é como se muitos clamassem juntos em uníssono. Mas, que importa seja grande o número de pessoas reunidas para orar, se cada um atua isoladamente e por conta própria. 100 pessoas juntas podem orar como egoístas, enquanto duas ou três ligadas por uma mesma aspiração orarão quais verdadeiros irmãos em Deus, e mais força terá a prece que lhe diriam do que a das 100 outras. Então, a princípio, Kardec nos traz o pensamento, nos traz a reflexão, né? Já reafirmando que o poder da prece vem do pensamento, independe das circunstâncias, independe das nossas as palavras utilizadas, até de utilização de palavras. Eu acho que a prece é algo mais sublime. Óbvio que a gente precisa se comunicar, né? E esse meio são as palavras. Mas, assim, às vezes a gente tem momentos de reflexão que independem de palavras, independem de expressões, não é verdade? Tem um ditado que é muito verdadeiro e muito comum no meio espírita, que é o silêncio é uma prece. Exatamente. Por quê? Porque no silêncio, muitas vezes, a gente coloca para a espiritualidade aquilo que há de mais essencial. E Jesus já dizia isso. Quando quiseres orar, fecha-te no teu quarto interior, que Deus ouve em segredo. Não é pela quantidade de pedidos que a gente vai conseguir o que nós desejamos, uma vez que Deus já sabe, como Jesus diz, o que nós temos necessidade. Então, o Criador já sabe. Quando a gente vai externar, é mais uma obrigação nossa, é a nossa contraparte perante a criação. O mundo espiritual, Deus e todos os nossos mentores sabem muito mais do que nós o que a gente realmente precisa. Tanto é que ele seleciona aquilo, não, isso aqui de fato João precisa nessa encarnação, vamos dar. Isso aqui é uma bobagem dele, é um capricho, a gente não vai atendê-lo, porque ele vai se perder em vez de ganhar méritos e evolução. Né? E no trecho que Ismael acabou de ler, Kardec destaca, todos os que oram se associam de coração. Quando todos os que oram se associam de coração. Não adianta nada você ter uma quantidade imensa de pessoas que têm objetivos diferentes e que não têm
no seu pedido, no seu louvor, no seu agradecimento, parte presente daquilo que é do sentimento. Então, por isso que nós fazemos em nossas reuniões uma prece inicial para pedir a permissão, pedir proteção, e uma prece final de agradecimento, cumprindo com o que Kardec nos diz. Não que isso seja uma ritualística espírita, mas toda vez que o espiritismo, um espírita vai se reunir para realizar uma ação, tem que fazer uma prece no início, prece depois. Isso não é um ritual no sentido pejorativo da palavra. Não, é o nosso cumprimento do dever da lei de adoração. Prestar reconhecimento aos mentores e agradecer pelo trabalho realizado. E é bonito ver como a prece ela não está necessariamente atrelada a um culto, né? A este momento em que a gente se reúne diante de práticas exteriores. E assim, particularmente eu passei por uma experiência de alívio. Hoje eu entrei de férias da faculdade. E, rapaz, a gente às vezes passa por momentos assim de dificuldade, que a gente acaba se desequilibrando, acaba se estressando com todos os trabalhos que a gente tem que fazer. E a gente observa que quando a gente se desequilibra, a gente acaba não produzindo nada. E só para fazer um paralelo com essa questão da prática do culto, quando a gente pega e nós temos o hábito de buscar a prece para que a gente se sinta bem. Mas a gente não procura se sentir bem antes para fazer a prece. E aí, lá em Mateus, no capítulo 5, Jesus vai falar, né, sobre o sacrifício mais agradável a Deus. E ele fala que quando, naquele tempo, eles depositavam oferendas no altar, né, bem uma prática externa, né, de purificação da alma, quando for fazer isso, se você se lembrar que antes há um irmão que tem algo contra você, antes vá se reconciliar com vosso irmão. Depois, oferecei a sua oferenda a Deus. E aí a gente pensa que é necessário que a gente esteja limpo, que a gente esteja bem conosco mesmo. Já pensou se uma prece, uma conversa com Deus, se toda a vida eu vou lá só me lamentar. Mas imaginem só, você ter uma conversa em que antes você se purifica, em que antes você perdoa, em que antes você faz com que o bem se estabeleça com seu irmão, e no momento da prece você vai apenas reportar a sua ação a Deus, para que ela seja santificada. Então, a prece ela ganha um panorama muito mais bonito, que não se limita apenas àquele ato, mas se estende a cada ação, a cada pensamento da nossa vida. Precisa mais dizer alguma coisa, né? Realmente, a gente resume muito a prece a esse momento de colocar a mão dessa forma e fazer como é necessário que nós façamos, óbvio, né? E através de preces, às vezes, já elaboradas, mas, acima de tudo, tem todo esse contexto, né? As nossas atitudes. E como nós falamos desde o início, se tem a ver com pensamento, tem a ver com tudo na nossa vida, tem a ver com nossos desejos e as nossas vontades. Já lembrava um velho preto velho, né? Que uma das preces mais sinceras que já foram ouvidas até hoje na Terra era desse homem que todos os dias, depois do sofrimento na senzala, subia ao pé de um monte e dizia: Deus, seu preto velho está aqui. E ia-se embora, com a consciência tranquila. Uma prece forte. Bem, é muito bom estar aqui entre amigos, né? Foi um evangelho assim, agradabilíssimo para mim, tá? Que a gente se encontra sempre, tá conversando com vocês sobre o evangelho é sempre agradável. Então agradeço a Diego e a João. Antes da prece, vamos mostrar a vocês os temas. Já estamos encerrando o evangelho, infelizmente está acabando. Os próximos temas, né, para a próxima sexta-feira, vocês já podem escolher na nossa página do Facebook. Os temas são, vocês já podem ver aí na tela: Parábola do Mal Rico, capítulo 16 do Evangelho; Olhai os pássaros do céu, capítulo 25;
e Sacrifício da Própria Vida, capítulo 5. Então, democraticamente, nós escolhemos os temas toda semana. Isso é muito agradável, assim. E os temas que as pessoas escolhem são geralmente muito interessantes. Então, entre esses três aí, vocês já podem ir escolhendo a nossa página. Queremos reforçar que vocês... Queremos primeiro agradecer a audiência de 62 pessoas que nos acompanharam aqui hoje. Vocês podem interagir conosco nas redes que eu já falei, no nosso e-mail, decom.fepb@gmail.com, o Facebook. Vocês se inscrevam na nossa página do YouTube, que vocês recebem esses evangelhos já gravados. Se vocês não puderem acompanhar numa sexta-feira, vocês podem rever no YouTube. Está lá no nosso canal, FEPB TV. Procurem no YouTube. Queremos agradecer as cidades que nos acompanharam, desde João Pessoa, Cajazeiras, Rio de Janeiro, Recife, Campina Grande, Aracati, no Ceará, Feira de Santana, na Bahia, Cuiabá, Vitória, Curitiba, Santos, Entroncamento e Porto, em Portugal, Esteio, em Curitiba, e a todas as pessoas que estão aqui também acompanhando conosco, fazendo parte dessa equipe. Queremos mandar um abraço especial para Flávia, Helena, Diana, Bianca Azevedo, Vanderilton, Paulinha, Isabelle, Anabelle, Neidinha e Neto, nosso grande neto do Decom, para Lili, Rafael, Bensone de Brasília e Moisés de Cajazeiras, todos nos acompanhando, sempre. E um abraço especial também ao nosso irmão de Esteio, no Rio Grande do Sul, que sempre acompanha a programação. Nossa. É. Geralmente, a Vitor comentava comigo, pessoa de Esteio sempre... Nós sabemos que você está aí, agradecemos pela sua audiência. Pedimos para que você se identifique no nosso... mandando e-mail para decom.fepb@gmail.com. Entre em contato, queremos saber. Admiramos muito o movimento espírita do Rio Grande do Sul. É um exemplo para nós. Queremos chegar nesse nível. E estamos curiosos a saber quem é o nosso amigo que está acompanhando. Abraços ao movimento espírita do Rio Grande do Sul. E vamos então encerrar o nosso evangelho com a prece final. Né? Aproveitar esse momento. Quero que todos de casa... possamos então aplicar estes nossos conhecimentos aqui, discutidos por nós. Queremos que todos que estão acompanhando agora se concentrem para que nós possamos fazer dessa prece realmente um momento de reflexão e transformação íntima. Né? Pedimos ao nosso irmão João que faça a nossa prece final. Então, exercitando a prática da prece, cumprindo a lei de adoração, vamos agradecer a Deus por ter nos dado a vida, por ter criado um universo tão belo e tão magnífico que foge à nossa compreensão atual. Agradecer a Jesus, nosso governador planetário, o ser que nos abrigou quando há muito tempo erramos e viemos para a Terra aprender o caminho do amor. Agradecer a Allan Kardec pelo trabalho missionário, por ter nos dado a doutrina espírita tão bem elaborada, e agradecer particularmente aos nossos mentores que a cada dia, a cada instante acompanham os nossos passos, eles que têm paciência conosco, nos conduzem pelo caminho espiritual e que desejam o nosso bem e a nossa perfeição. Que possamos sempre exercitar a ação de graças à espiritualidade e pedir, como Jesus nos diz, pedi e obtereis os bens reais do Espírito, os valores da alma, que são os valores imperecíveis, que constituem o nosso maior patrimônio. Que possamos com humildade renunciar às nossas ilusões, aos nossos desejos fúteis e buscar, acima de tudo, viver a lei divina para que, como irmãos, tenhamos amor em nossa sociedade. Que Jesus nos ampare hoje e sempre, que Ele nos dê a sua paz. Que assim seja. Que assim seja. Assim está encerrado mais um Evangelho Online. Até o próximo, na próxima sexta-feira. Um grande abraço a todos.
Chico Xavier, obreiro das Minas Gerais, tão grande a tua missão, és o companheiro da paz. Teu exemplo é a maior prova de renovação. Tu vences com a humildade e a caridade no coração. Chico, obrigado pelas comunicações que consolam tantos corações. Todos querem te abraçar.